bom dia para você, assinante da NET, sintonizados no canal 4 da TV Local, ou para você que me acompanha por live no Facebook. Sexta-feira, dia 19 de julho, estamos ao vivo e vamos para os destaques dessa edição. Nessa edição do Jornal da Gente, nós vamos falar tudo o que foi destaque, Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros. Vamos falar de cão desaparecido, que nós precisamos da sua ajuda. Um projeto piloto da Escola Cívico-Militares começou a funcionar em 2020. Nós fomos até o PAT para esclarecer dúvidas dos usuários, uma matéria muito bacana com o Marcelo, que é diretor do local, nessa edição do Jornal da Gente. Vamos falar também da Associação de Surdos de Jaú. Informação é que não falta nesta sexta-feira. Vamos falar também o melhor jeito de usar o cartão de crédito e você pode participar comigo pelo nosso WhatsApp 99779-2523 ou facebook.com/TV Local Jaú, seu canal direto com toda a equipe de jornalismo. Eu vou para um breve comercial, volto já. Restaurante do Tajiba. O Restaurante do Tajiba está localizado de frente ao Estádio Zezinho Magalhães, na rua Ângelo Martins, esquina com a Avenida Caetano Perlatti, sempre pronto para bem servi-lo. Local onde a família Tajiba oferece a você e a sua família diariamente deliciosos tipos de saladas e pratos quentes, além de sobremesa como cortesia. É um local onde você vai encontrar toda a tranquilidade para fazer uma ótima refeição. Servimos por quilo e self-service e também Marmitex, com a opção de você mesmo prepará-la. Restaurante do Tajiba. Telefone 3032-0335. Lu e Lu Eletrônicos está localizado no Shopping Popular, na rua Quintino Bocaiúva, sempre com o melhor preço da região em produtos eletrônicos. Na Lu e Lu, você encontra acessórios para seu celular, computadores, games, além de caixas de som variadas. Antes de adquirir qualquer acessório eletrônico, passe na Lu e Lu e compare os preços e a qualidade dos nossos produtos. Lu e Lu, satisfação garantida em sua compra. Telefone 14-3621-5700. O Corpo de Bombeiros salva uma vida a cada 2 minutos e 6 segundos. Nessa época do ano, os hospitais estão com os estoques de sangue muito baixos. Imagine uma vítima chegando ao pronto-socorro e não tendo sangue para uma cirurgia de emergência. Vá a um hemocentro e doe sangue. Mostre sua força para salvar vidas. E participe da campanha Bombeiro Sangue Bom 2019. Uma campanha do Corpo de Bombeiros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. E aí, tá a fim de dar aquele trato no seu automóvel? Então vá até o Gelavacar. O Gelavacar faz lavagens simples, lavagens completas, enceramento, polimento manual e cristalização, além de um exclusivo leva e traz para sua maior tranquilidade. Rua Quintino Bocaiúva, 35, no centro. Ligue 99661-1883 ou 99732-3956 e fale com Jefferson ou Noel. E deixe o seu carro com quem vai cuidar dele com carinho, como ele merece. Evancris Confecções produz roupas sob medida, malhas em geral, com ótima qualidade e acabamento. Conta com atendimento personalizado, produção em séries de pijamas, conjuntos de moletons e é especializada em confecção de uniformes personalizados para indústria e comércio. Escolas infantis, estaduais e os SESI são clientes da Evancris, local onde o cliente encontra qualidade e preço de fábrica. Evancris Confecções fica na rua Paulo Campana 204, no Jardim Carolina. Telefone para contato 14-3621-1137. WhatsApp 99629-1337. A Rosa e sua equipe estão prontas para lhe atender com carinho e dedicação que você merece. Estamos ao vivo no Jornal da Gente nessa sexta-feira, 19 de julho. Jornal da Gente, oferecimento da indústria de calçados Dandara. Bolsonaro inclui dados sobre autismo no censo de 2020. Essa é uma questão que mexe muito com a comunidade autista, há já muito tempo. Isso é uma coisa que já estava sendo pleiteada no último censo. Como é a cada 10 anos,
a gente não queria esperar mais 10. É uma comunidade que fica sempre muito marginalizada, fica muito invisível a comunidade autista. O meu partido é o autismo. Eu luto pelo autismo e vou sempre lutar. Agora, quando eu sentei na mesa ali e estava uma discussão muito grande, confesso que eu fiquei assim muito impressionado de ver o presidente falar que ele queria fazer a vontade do povo, que ele estava aqui para representar e fazer a vontade do povo. Isso foi inspirador. E dito e feito, contra tudo e todos, contra todas as expectativas, ele assinou, sancionou a lei e hoje então é um dia que marca uma grande vitória para a comunidade autista. Obviamente tenho que agradecer muito a Michelle, a primeira dama, porque foi uma iniciativa dela, ela que me procurou, ela que organizou tudo isso e então minha eterna gratidão e admiração por essa atitude dela. Hoje foi um dia muito especial. Muito especial, tem que ser incluído sim. E o projeto piloto da Escola Cívico-Militares começa a funcionar em 2020. A partir do ano que vem, cerca de 55 escolas públicas do país que apresentaram interesse no modelo cívico-militar irão participar de um projeto piloto de transição. A Escola Cívico-Militar será implementada ou implantada numa escola pública que esteja numa área de vulnerabilidade. Nós não iremos selecionar os alunos, iremos trabalhar com os alunos e os professores que assim desejarem permanecer nessa escola onde houver a adesão. E, principalmente, a Escola Cívico-Militar, ela visa trabalhar como uma indutora de um modelo de excelência de gestão. O novo modelo proposto faz parte do Compromisso Nacional pela Educação Básica, firmado pelo MEC com o Conselho Nacional de Secretários de Educação, o CONSED, e a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação, a UNDIME. De acordo com a iniciativa, diretores e professores serão responsáveis pela organização do conteúdo didático e pela parte financeira das escolas. Os militares vão apoiar a gestão escolar com ideias e sugestões de mudanças. O Ministério da Educação espera que os exemplos de sucesso já adotados em colégios militares possam ajudar a melhorar a qualidade do ensino público. Esse resultado positivo dos colégios militares levaram a que algumas escolas públicas e até privadas copiassem esse modelo de alto nível desses colégios. A intenção do MEC é implantar no país até 2023 108 escolas cívico-militares. Nós estamos construindo um acordo de cooperação técnica junto com o Ministério da Defesa para que o Ministério da Defesa possa contratar profissionais das Forças Armadas que se encontrem na reserva. A capacitação dos militares da reserva, juntamente com os outros profissionais que irão trabalhar nas escolas cívico-militares, está prevista para iniciar em outubro. Aqui em nosso município, nós teremos escolas cívico-militares. Vamos aguardar, já é o ano que vem, 2020. Vamos falar agora de financeiro, cartão de crédito, 10 orientações para usar melhor. Reinaldo Domingos, que é especialista. Hoje eu vou te ensinar como fugir dos juros do cartão de crédito. O número é assustador, mais de 450% ao ano de juros que você paga caso você não esteja pagando sua fatura em dia. Aí eu lhe pergunto, o seu cartão de crédito hoje é um aliado ou para você já é um inimigo? Tudo depende da forma que você utiliza o cartão de crédito. Ele pode sim trazer grandes vantagens, como fazer viagens com as milhagens, prêmios, pontos, isenção da própria taxa de anuidade. Enfim, do lado bom, é bacana. E tem ainda a condição de você usá-lo em qualquer lugar do planeta. Por outro lado, se não usado com consciência, pode levar você a entrar num ciclo vicioso do endividamento, levando até a inadimplência. Para você ter uma ideia, hoje, mais de 80% da inadimplência em nosso país provém do cartão de crédito. Então, para que você possa ter o uso consciente, saudável do cartão de crédito,
Eu preparei aqui algumas orientações que eu tenho certeza que pode te ajudar. Para começar, é preciso saber, em especial, o limite que eu terei desse cartão de crédito. Aliás, para quem tem salário fixo, apenas um cartão é o suficiente. Para quem tem salário que ganha semanal, quinzenal, eu posso até ter 3 cartões de créditos, mas com muita atenção no limite. Não ultrapassar mais do que 50% do seu ganho mensal. Exemplo, eu ganho R$3.000, ter um cartão de crédito de R$1.500 é o suficiente. Mas cuidado, se eu tiver 3 cartões, os meus R$1.500 de limite tem que somar junto aos 3. Caso contrário, eu teria R$1.500 em um, R$1.500 em outro, R$1.500 no terceiro, daria R$4.500. E para quem ganha 3, já começou mal. Muito cuidado no parcelamento no cartão de crédito. Aquelas parcelas de 1/10, 1/15, 1/20, que a gente nem vê, mas está parcelando. Para você ter uma ideia, são mais de 300 milhões de cartões de crédito espalhados pelo Brasil, numa população de 200 e poucos milhões. E 100 milhões dos nossos brasileiros são aqueles que são economicamente ativos, ou seja, têm renda. Então, podemos falar que o cartão de crédito 3 para 1, ou seja, para cada brasileiro temos 3 cartões de créditos. Isso até aí não é um problema. O problema está exatamente como são pagos esses cartões de créditos. Dos 300 milhões de cartões, 85% deles são pagos em dia. Os outros 15 não pagam mais, estão pagando parcelas mínimas, já estão endividados, ou seja, inadimplentes. Mas o mais curioso disso é que desses 85% daqueles cartões que pagam em dia, tem parcelamentos silenciosos. Aquele que eu falei, 1/3, 1/5, 1/10, 1/20, este tem sido o problema. Porque quando a pessoa se dá conta, ela já está com muitos parcelamentos. E isso tem levado milhões de brasileiros à inadimplência, mesmo aqueles que estão pagando em dia as suas faturas totais. Cuidado com o seu nome, ele é muito importante. Emprestar um cartão de crédito a um terceiro para fazer as suas compras, pode ser que você não vá ter esse recebimento. E com isso, você assumiu uma dívida que não lhe pertence. Outro ponto importante são as taxas de anuidade que você precisa sair delas. É possível, sim, você perder alguns minutos, às vezes até 30, uma hora, naquele telefone e falando com uma pessoa lá do atendente do cartão e falando assim, ó, eu preciso reduzir essa taxa de anuidade. Com certeza você vai conquistar algum desconto, até mesmo a isenção deste. Como você já usa o cartão de crédito, conheça mais os seus benefícios. Entre no site, verifique tudo lá que se refere a benefícios. São muitos, por exemplo, a milhagem, que eu já falei logo no começo desse nosso bate-papo, mas também temos pontuações que levam a prêmios, ingressos mais baratos em diversos teatros, cinemas e algumas entradas de shows. Temos ainda algo quando você viaja lá para fora, dependendo da bandeira do seu cartão, você tem o seguro-saúde já pago por eles. Então, fique atento aos seus benefícios. Caso você perca o controle do seu cartão de crédito, ou seja, chegou a fatura e você não consegue pagar na totalidade, é preciso buscar pelo diagnóstico financeiro desse momento. Até porque, provavelmente, você deve estar gastando muito mais do que você está recebendo. E nesse caso, você vai ter que buscar uma alternativa, uma portabilidade ou até mesmo uma taxa menor. Um tipo de financiamento que seja com juros menores, pode ser um crédito pessoal, pode ser um crédito consignado, mas atenção, somente trocar esse crédito mais barato pelos juros do cartão mais caro não vai resolver seu problema. Por isso, faxina financeira para saber o verdadeiro problema, a verdadeira causa deste desequilíbrio. Eu vejo muitas pessoas usando os benefícios que o cartão proporciona na hora que vem aquela fatura total. Por exemplo, veio lá uma fatura de R$5.000. O cartão já faz lá uma proposta para você de pagamento em 10, 12, 18 parcelas. E muitas vezes você acaba optando por elas. Só tem um problema, os juros são acima de 7, 8% ao mês. Não é uma boa pedida e nem uma boa opção. Fique atento também aos parcelamentos.
aqueles que você vê na loja. Compre aqui à vista e pague em 10 parcelas. Eu pergunto a você, você emprestaria algum dinheiro para alguém que você não conheça, para que ele possa lhe pagar em 10 parcelas sem juros? Ah, claro, a sua resposta é o quê? Não. Imagine uma instituição financeira que tem todo o seu ganho em cima de juros. Portanto, saiba quanto custa, poupe dinheiro, guarde mensalmente e compre à vista e com desconto. Como o cartão de crédito é uma ferramenta muito fácil de ser utilizada, é importante que você saiba o momento de utilizá-la com responsabilidade e consciência. Exemplo, quando você estiver comprando algo, seja produto ou serviço, saiba se você tem o dinheiro para pagar à vista ou na fatura que vencerá no mês subsequente. Com isso, você estará assumindo o controle da utilização correta do seu cartão. Então, como você pôde ver, ter o cartão de crédito como seu aliado ou um vilão só depende de você, na sua utilização consciente e responsável. E vamos em busca da sustentabilidade financeira, usando sim o cartão de crédito, mas com muito respeito e responsabilidade. Sustentabilidade financeira, né? Devemos ter aí essa consciência. Eu quero mandar um forte abraço, Marco César Barros, Daniel Donicar, Jair de Gil, participa Jaú, consegue Jaú do Distrito de Botunduva, Elizabeth Rondiotto, Cecília Capra, Rafael Regurato de Pederneiras, Eliette Bertolucci e toda a família, Cida e Roberto Pilon, o Mauro e a Neide lá do Jardim Tabarati, senhor Nilceu lá do Posto dos Altos da Rui Barbosa, todos os frentistas do Posto Santa Clara, o Jonathan Coutinho, todos vocês que me acompanham, muito obrigada pelo carinho da audiência. E para você que está em busca de emprego, vamos conferir as vagas ofertadas pelo PAT. Vagas ofertadas pelo PAT de Jaú no período de 15 a 19 de julho. Uma vaga para ajudante de serralheiro, 10 vagas para auxiliar de linha de produção, uma vaga para desenhista projetista de construção civil, 2 vagas para fiscal de prevenção de perdas, uma vaga para oficial de serviços gerais na manutenção de edificações, 2 vagas para operador de escavadeira, uma vaga para operador de guilhotina, uma vaga para operador de máquinas fixas em geral, 2 vagas para operador de negócios, uma vaga para operador gráfico de corte e vinco na impressão, uma vaga para pintor de alvenaria, uma vaga para preparador físico e uma vaga para promotor de vendas especializado. Os interessados devem comparecer ao PAT, pós de atendimento ao trabalhador, que fica na rua 13 de maio 347 no centro, munidos com número do PIS, carteira de trabalho, CPF e também o RG. Atenção, as vagas divulgadas poderão ser preenchidas no decorrer do período. Boa sorte a todos vocês que estão buscando uma vaga no mercado de trabalho. E ainda dá tempo de você ir e se inscrever para as vagas. Nós temos várias dúvidas de como funciona o PAT, que é o Posto de Atendimento ao Trabalhador. Eu e a Gabriela Brancaleão fomos até lá ontem à tarde, conversamos com o diretor e ele vai explicar certinho quais são os serviços oferecidos, como é feita essa seletiva de vagas para encaminhar para os empresários. Vamos assistir. O PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador de Jaú, é um centro de apoio e atendimento ao trabalhador, coordenado pela Secretaria Estadual do Emprego e Relações do Trabalho e pelo Ministério do Trabalho e Emprego, em convênio com a Prefeitura Municipal de Jaú. Tem como objetivo promover oportunidades de emprego e inserção no mercado de trabalho do cidadão que se encontra em situação de desemprego ou mesmo para aquele que possui um emprego e procura uma nova oportunidade no mercado de trabalho. O PAT, Posto de Atendimento ao Trabalhador, de conhecimento de todos, é uma agência pública de emprego, né? Que ela não tem nenhum ônus para quem utiliza ela, tanto empregador como empregado. Ambos têm esse serviço totalmente gratuito, tá? E é simples, essa pessoa que está interessada em procurar emprego, o PAT está aqui para isso, para ajudar essa pessoa na busca pelo trabalhador, retornar ao mercado de trabalho ou ter um novo emprego, né? Quem está procurando um novo emprego, ou aquela pessoa que está procurando o primeiro emprego, ela vem até aqui, tá? Ela vem munida de documentos, carteira de trabalho, CPF, RG, o número do PIS, e ela vai ser inserida no nosso banco de dados através de um cadastro que informa toda a qualificação profissional dela, o perfil dela, os dados pessoais, e ela fica disponível ali. Em contrapartida, nós temos o empregador, que também tendo interesse em ofertar uma vaga no PAT, ele busca aqui através de nós os candidatos que ele almeja
por um processo de seleção feito por nós, uma triagem, uma primeira triagem, né, que vai definir alguns candidatos para que ele possa fazer um processo de seleção mais refinado depois. Então, através desse banco de dados, ele consegue o profissional desejado, com o perfil desejado, para o empregador e para o empregado. É totalmente sem custo. Nós temos até uma sala para que ele possa, se ele não estiver no local de trabalho dele, ou se é uma empresa de fora, nós temos como atendê-los através de uma sala que ele pode realizar aqui a seleção. Então, isso também não há nenhum custo nisso, porque já é um programa que foi previsto através de contrato, que o local tivesse uma sala, que pudesse atender empresários de fora, que venham até a nossa cidade buscar mão de obra, e através do PAT é desenvolvido tudo isso. Temos o local, temos um banco de dados para que ele possa buscar o candidato. É um serviço totalmente gratuito e eficiente para quem busca emprego. Marcelo, muita gente fala, olha, que falta emprego, né? Não consegue uma recolocação no mercado de trabalho. Mas eu vejo que também o PAT, por fazer essa pré-seleção, também encontra dificuldades nas pessoas que estão ali para procurar um emprego, né? Às vezes falta qualificação. Hoje, qual é o problema que encontra? Realmente, muitas vezes a gente fala, olha, tem muita pessoa desempregada, tal, tem dificuldade para achar. As pessoas, elas têm que começar a se preocupar com isso também, com a qualificação, a melhora no seu currículo, né? Melhorar, enriquecer seu currículo. E como que se faz isso? Através de cursos, treinamentos, né? Voltar a estudar para aquelas pessoas que pararam, que é super importante, porque é uma exigência do mercado hoje, que essas pessoas, elas estejam bem preparadas. Então, as empresas, algumas empresas que possuem certificação, eles são obrigatoriamente, eles têm que ter pessoas com um nível de escolaridade melhor. Então, são preocupações pertinentes aí que as pessoas que estão na busca do emprego, elas têm que se preocupar. E aí gera dificuldade para que a gente também faça um processo, às vezes, de triagem e que encontre com rapidez, com agilidade para o empregador, aquela pessoa realmente que ele almeja naquele momento. Então, se qualificar nunca é demais. Então, nós temos até um programa que chama Time do Emprego. Ele não é um programa de qualificação, porém é um programa de preparação para o mercado de trabalho, para que as pessoas possam se comportar melhor numa entrevista, tenham um conhecimento melhor através de encontros temáticos que acontecem, ele esteja melhor preparado para participar de um processo de seleção, muitas vezes, que às vezes em grupo ele tem uma dificuldade, e nesse processo, nesse treinamento que é feito, ele melhora muito a desenvoltura dele para que ele participe de processos de seleção. Então, essas pessoas têm que se estimular realmente, voltar a estudar, a se qualificar profissionalmente também, através de cursos de qualificação, existem gratuitos, existem cursos pagos, e dessa forma ele vai ter a oportunidade de oportunidades melhores para enfrentar aí a questão do desemprego. Isso facilita para a gente também, porque consegue inserir pessoas no mercado de trabalho com mais eficiência, né? Marcelo, acontece de passar aqui para uma seleção por essa triagem, na hora de ir para a empresa, a pessoa não comparecer? Muitas vezes. Nós encaminhamos as pessoas, o processo que funciona mais ou menos assim, após a inserida a vaga, nós divulgamos, muitas vezes... No divulgar já tem gente passando por aqui, já entra, já vê a vaga, e aí se ela tiver no perfil, né, então isso é importante as pessoas saberem, que nem sempre não é que o PAT não quer encaminhar, mas ele tem que respeitar aquilo que o empregador está nos impondo, né, já é uma parceria. Então o candidato, ele tem que ir em conformidade com aquilo que foi estipulado. Muitas vezes a gente encaminha o candidato e ele acaba não comparecendo, né? E com isso ele deixa de participar de um processo de seleção que ele poderia estar sendo empregado, concorrendo e empregado posteriormente. Acontece sim, pouquíssimas vezes, não é muito, mas isso de vez em quando acontece. É importante que a pessoa, ao pegar uma carta de encaminhamento, ela participe do processo, que ela venha na entrevista aqui, ela não deixe de conhecer a proposta da empresa, né? O que a pessoa precisa trazer aqui para se inserir no mercado de trabalho, para passar por uma seleção? Inicialmente, para fazer o cadastro, é importante que ela esteja munida de CPF, RG, a carteira de trabalho, documento principal do trabalhador, e o número do PIS, para que a gente possa fazer a inserção dos dados dela no banco de dados. Tá? E aí será feita uma entrevista prévia, já que é buscando todo o perfil da pessoa, as habilidades, tudo isso é colocado. Se ela tiver diploma, certificados, ela pode estar trazendo, vai ser inserido lá essas informações, tudo que é informação pessoal,
e profissional, né, que envolve habilidades, treinamentos, qualificações, é inserida no sistema para que ela possa ter um cadastro completo ali e com isso facilitar os processos de triagem nossa, de seleção. E quando anuncia a vaga, também trazer currículo, trazer a carteira de trabalho aqui? Sim, quando anuncia a vaga, essa pessoa tem a possibilidade já de estar participando de uma seleção, além do encaminhamento que nós fazemos, a gente orienta também numa necessidade que ela monte um currículo, isso faz parte de um dos treinamentos nossos do time de emprego, de um dos encontros temáticos, se ela tem dificuldade, ela vai aprender a montar, fazer um currículo bonitinho para que possa ali, um currículo com muita informação importante, para que ela possa estar entregando esse currículo na hora de uma entrevista. E quando acontecem as entrevistas, se essa pessoa já tem, ela traz o currículo sempre junto com a carteira de profissional e os documentos. Importante, uma pastinha, sempre com carteira profissional, CTPS junto, a carteira de trabalho, os documentos, às vezes um certificado. Depende muito do tipo da entrevista que vai participar, ela está com todos os documentos em ordem, isso já é um passo adiante que ela está dando na frente de muitos candidatos. Aqui o PAT também, carteira de trabalho é o local para a pessoa fazer, se caso não tenha, ou se caso precise dar continuidade na carteira. Isso, nós trabalhamos com a expedição do documento, carteira de trabalho. As pessoas que procuram o primeiro emprego, que estão tirando a primeira via da carteira, vem aqui, nós temos a primeira via. Aquelas pessoas que dependem da continuação da carteira ou de uma segunda via, porque perdeu, extraviou, nós tiramos na hora, isso é tirado na hora, tá? É só trazer uma foto recente, 3x4, foto de documento mesmo, tá? A carteira anterior ou no caso de perda de carteira, aí tem que tirar um boletim de ocorrência, né? Fazer uma de perda, roubo ou extravio. O RG, certidão de casamento ou nascimento, qualquer um desses documentos e o comprovante de endereço, ele tira na hora a carteira. Marcelo, e o aplicativo Cinefácil? Como funciona e como a pessoa pode participar? Nós temos o portal Emprega Brasil. As pessoas às vezes optam em vir pessoalmente, o que é interessante, né? Porque elas conversam com pessoas, eu acho que é sempre muito mais interessante. Quando vem fazer o cadastro, vem faz o retorno, vem buscar a vaga. Mas para aquelas pessoas que têm uma dificuldade, moram longe ou são de outras cidades, nós temos o portal Emprega Brasil e o aplicativo Cinefácil, que dá a possibilidade da pessoa cadastrada no portal, né? Mais Emprego Emprega Brasil. Ela baixa o aplicativo Cinefácil e ali ela consegue, muitas vezes, ver as vagas que estão voltadas para o perfil dela. Outras fica difícil porque daí não dá o direcionamento. Aí ela teria que vir até aqui realmente para ver. Ela viu a vaga num painel que foi divulgada, às vezes ela não consegue buscar essa vaga. Aí ela vem aqui. Mas pelo portal, aquelas vagas pertinentes ao perfil dela, ela recebe a informação, ela consegue visualizar. E é bom também salientar para a pessoa preencher tudo corretamente, né? Aqui já tem os atendentes que preenchem tudo corretamente. Às vezes em casa a pessoa acaba esquecendo de incluir um curso, fala que não é válido, mas às vezes é muito válido para aquela vaga. Exatamente. A pessoa teve dificuldade, fez em casa, mas ainda não se sentiu segura que está completa, que o cadastro está completinho, que achou que faltou alguma coisa, vem até aqui, nossos atendentes, eles vão abrir o cadastro, vão orientar, vão de repente completar o que faltou, com isso facilitando para que essa pessoa tenha aí a facilidade de ser inserida no mercado de trabalho, de concorrer a uma vaga. E está tudo em ordem, não só na documentação que nós comentamos, mas um cadastro. Isso precisa estar em ordem também, justamente por causa desse acesso, né? Muito obrigada, Marcelo. Muito esclarecedora essa entrevista. Se você tiver alguma dúvida, vá até o PAT, esclareça. E mais uma vez, tome cuidado no preenchimento de currículo, eles estão lá para te orientar. Eu quero mandar um forte abraço para o Dr. Fernando Pagliuso, que está nos acompanhando. Muito obrigada pelo carinho da audiência. Eu vou para um breve comercial e eu volto já. Há mais de 20 anos no mercado, a Tocasom possui comércios de acessórios automotivos, bem como instalações de som em geral, consertos de vidros e travas elétricas nacionais e importadas, insulfilmes, centrais multimídias e envelopamento de veículos.
A Tocação, além de oferecer serviços garantidos pela experiência e qualidade de seus profissionais, ainda pratica os melhores preços de Jaú e toda a região. Não faça negócio sem antes consultar quem entende. O melhor custo-benefício com qualidade ímpar. Tocação Alarme e Acessórios. Fica na rua Tenente Lopes, 1460. Telefone 14-3621-8586. Sabone na Gualave do churrasco? Você encontra na Grill Sul Churrascaria. Estrutura fantástica, atendimento profissional e personalizado. A churrascaria oferece um buffet de saladas ricas, vários suplementos exclusivos para os paladares mais exigentes. O ponto forte da Grill Sul encontra-se na seleção de carnes, sempre de primeira qualidade, na excelente técnica de churrasco brasileiro e ambiente familiar. A Grill Sul Churrascaria fica na Avenida Inácio Cury, 5650, na marginal direita da rodovia Jaú-Bauru. Telefone 3624-1616. Venha saborear as delícias da Grill Sul Churrascaria Jaú. Esperamos por vocês! Campos Prado Projetos e Construções oferece para você os melhores projetos e construções em toda Jaú e região. A Campos Prado cuida de toda a etapa da sua obra, garantindo qualidade e reduzindo custos na execução. E você ainda acompanha passo a passo através de uma tecnologia moderna, evitando gastos desnecessários e atrasos na sua obra. Conheça a qualidade do trabalho desenvolvido pela Campos Prado Engenharia e Arquitetura em Jaú. Rua Edgar Ferraz, 259, no centro, telefone 3602-3050. A Comental Portões Automáticos se diferencia das demais serralherias pela qualidade do material utilizado em razão da capacidade técnica de seus colaboradores. Fabricação de portões basculantes, portas de enrolar, grades, janelas e qualquer serviço de serralheria necessário em sua obra. A Comental automatiza portas e portões, além de executar serviços personalizados, de acordo com projetos ou ideias de seus clientes. Comental está localizado na Avenida Osório Ribeiro de Barros Neves, número 120, às margens do Rio Jaú, próximo ao SUS. Telefone para contato 14-3621-6662 e WhatsApp 14-98150-0304. Não faça negócio sem consultar a Comental, onde a qualidade e preço caminham juntos. Estamos ao vivo nesta sexta-feira, dia 19 de julho, no Jornal da Gente, com oferecimento da Indústria Calçados Dandara. Vamos conferir previsão do tempo para hoje, para você se programar aí com toda a família. Previsão do tempo para hoje, máxima 24 graus, mínima 12 graus. Dia de sol com algumas nuvens e névoa ao amanhecer, noite com poucas nuvens. Pode haver aí uma variação, sim, neste local, tá? E vamos agora fazer outra corrente do bem? Vamos achar então um cachorrinho amarelo. Ele fugiu do Frei Galvão, você vai ver as imagens. Ele é macho, atende por Marelo, desapareceu do bairro Frei Galvão. Qualquer informação que você tiver, 14981330853. 981330853. Entre em contato, olha só a carinha dele de sapeca. Qualquer informação que você tiver, entre em contato. A família está desesperada atrás do mesmo. Foi lá do bairro Frei Galvão. Nós vamos colocar também no Facebook da TV para você curtir. E já que estamos falando de animaizinhos, né? Tomara que encontre o amarelo quanto antes. Vamos falar do local de vacinação dessa sexta-feira, dia 19. Hoje, dia 19, até às 16 horas, local Jorge Atala, Praça da Avenida Nenê Galvão, Olímpia, Escola do Jardim Olímpia, Pirizum, Rua Oswaldo Contador, Jardim América, em frente à Escola Carlota, e Pires 2, Rua Domício dos Santos. Mais uma vez, Jorge Atala, Jardim Olímpia, Pires 1, Jardim América e Pires 2. Amanhã, sábado, também teremos campanha da vacinação, das 8 às 16. Os locais são o Museu, ali na Praça do Museu, Jardim São Crispim, no Centro Comunitário, na Vila Maria, em frente ao Lago do Silvério, Sila Bauab, no CRAS, e o Pedro Meto, Centro Comunitário. Então, amanhã, no Museu, Jardim São Crispim, Vila Maria, Sila Bauab e Pedro Meto serão os locais de vacinação. Não deixe de vacinar o seu animalzinho. Raiva pode matar. E a raiva
pega no ser humano também. E para não ter, nós temos que vacinar. Vacinar também é um ato de amor. Agora, vamos conhecer o AJA, que é a Associação de Surdos aqui do nosso município? A Associação dos Surdos de Jaú e Região, o AJA, é um lugar onde a comunidade surda tem sua interação dialógica e transformar em patrimônio de acervo prevenção da língua de sinais, da cultura surda e defesa dos direitos do surdo enquanto cidadão em todas as áreas. Conversamos com membros da diretoria para mostrar esse trabalho. Por que existe a AJA? A AJA é muito importante, por quê? Antigamente, os surdos não tinham uma associação. Os surdos encontravam muitas barreiras, só com a família ouvinte. Ele era sozinho, ele não tinha uma comunicação, não desenvolvia. Isso é uma história muito antiga. E o meu pai fundou a associação. Pensava chamar as crianças e ensinar a língua de sinais. E elas cresciam e a sua cultura, a sua vida melhorava. E também, antigamente não tinha associação. 27 anos nós lutamos, os jovens lutaram e cresceram e conseguiram fundar a Associação de Surdos. O que, que tem dentro da Associação de Surdos? Tem a cultura própria do surdo, também a identidade do surdo. Muita informação nós passamos aqui. Os surdos se encontram aqui. E todos se encontram, a nossa comunicação aumenta, a vida melhora e desenvolve, para ter um futuro melhor. Antigamente, o ouvinte falava que o surdo não tinha capacidade, não éramos iguais. Falava que tinha um problema auditivo, que era diferente. Nós somos iguais a todo mundo. Dentro da associação, nós temos o curso de Libras, os intérpretes, formamos intérpretes, instrutores surdos, com identidade surda dentro da associação. E o que mais nós temos? A diretoria tem surdos que ajudam e também tem o ouvinte, que é o Adalto, que é o único ouvinte que faz parte da nossa diretoria. Ele cuida da parte de interpretação aqui. E é muito importante, porque nós precisamos divulgar a Libras em vários lugares. Os jovens, as crianças surdas precisam conhecer aqui a Associação de Surdos de Jaú. As pessoas ficam preocupadas, a responsabilidade da mãe, do pai, a despreza, deixa o filho que é surdo sem um acompanhamento, sem um aconselhamento. A associação faz esse papel, ela aconselha as crianças surdas, porque nós vivenciamos o mundo visualmente e percebemos o mundo dessa maneira. Aqui os surdos mostram informação para que eles tenham um futuro melhor. E os pais percebem a responsabilidade importante da associação. Aí fala que a associação, o que, que tem aqui na associação? É muito importante a capacidade de conhecer o mundo. E eu convido a todos, qualquer pessoa, ouvinte, surda, para vir conhecer. Porque é muito importante o papel da Associação de Surdos. A criança cresce, encontra o grupo, vai fazendo novas amizades. E os pais ficam preocupados e pedem para a associação aconselhar os filhos dentro da associação. E percebem a vida. Quando vai ficando com mais idade, a associação continua acompanhando nos cursos com o instrutor de Libras. E nós esperamos. Quem é presidente da Associação de Surdos? Este é o sinal dela, é Irani. E ela é esta, a nossa presidente. Nós precisamos muito, pois é muito importante acompanhar os surdos. E os ouvintes também precisam vir aqui aprender. Não pode ter preconceito com os surdos. Os surdos precisam de muito amor. As pessoas desprezam o surdo. E o surdo precisa desenvolver para ter uma vida melhor. E eles são capazes de ter uma vida muito feliz. Muito obrigada a todos. Eu sou muito grata. Aqui na associação, nós temos surdos sócios, aproximadamente 70 pessoas. Mais ou menos 200 pessoas querem ser sócias. Por mês, aqui na associação, são quase 1.000 pessoas, ouvintes e surdas, que frequentam a associação. O curso de Libras
Tem pais, mães e filhos, pai e mãe que tem filhos surdos e não sabem a Libras. Então, eles aproveitam e vêm aqui na associação e aprendem a língua de sinais do filho. É muito fácil aqui dentro da associação, porque a criança surda fica feliz, ela percebe que está aprendendo no curso. Tatiane, você hoje foi nossa intérprete. E o que, que levou você a estudar Libras? Na verdade, eu me formei professora, graduei em letras e, após um convite de uma amiga, eu comecei a fazer o curso de Libras, não conhecia nada e me apaixonei e nunca mais parei. E hoje eu acabei não trabalhando mais, né, como professora de português e inglês e me tornei intérprete de Libras. Busquei uma especialização e cursos que a associação oferece fora da cidade também. E você efetua seus trabalhos aqui em Jaú mesmo. Qual a maior dificuldade que você, como intérprete deles, que nós sabemos que, infelizmente, a sociedade, né, acaba deixando eles de lado. Você, como intérprete, o que você vê assim, que precisava para ajudá-los? Bom, precisa que o pessoal venha conhecer a Associação de Surdos. Muitos vão fazer curso em outras cidades e não sabem que a associação existe dentro da cidade de Jaú. E que há muitos anos já forma profissionais intérpretes de Libras. E que os surdos precisam de mais pessoas em qualquer profissão. Não só professores, advogados, médicos, qualquer pessoa de qualquer profissão. Porque a gente só não vai em um lugar, né? Em bancos, independentemente do local. E o intérprete, às vezes, não está disponível. Se toda a sociedade aprendesse realmente a língua de sinais, com certeza a vida deles ficaria mais fácil. É porque é como uma língua qualquer, como o inglês, o francês, a gente vai para outro país e aprende, né? E dentro do nosso país isso não está acontecendo, né? Então os surdos precisam dos intérpretes, do apoio da sociedade, que vem aqui conhecer, porque eles têm uma vida normal, como a gente. Então é só a comunicação que é a dificuldade, do restante. Muito bacana essa associação, vá até lá, conheça, e tem cursos ali de Libras. Eu quero mandar um forte abraço a Luizinho Andreto, Walter Cunha, Carlinho Sabatino, Thiago Correia, Matheus Cifrade, Alexandre Meschini, Aline Boaventura Gibim, José Roberto Soares, Rosângela Branca Leão, Júnior Alexandre, a todos vocês que me acompanham, muito obrigada pelo carinho da audiência. Segunda a sexta-feira, o Jornal da Gente ao vivo a partir das 11h30 da manhã, tanto pelo canal 4 da NET, quanto pela internet, tá? Você pode nos assistir. Desejo a todos uma ótima tarde de sexta-feira e retorno amanhã. O Jornal da Gente Retrospectiva são as notícias em destaque da semana. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.